2012 já está aí, você quer trocar de carro, você precisa vir aqui na Autocar Multimarcas, que fica aqui na Avenida Brasil, a 100 metros da Escola Fagundes Reis. Wagner, qual é a oferta que você tem para oferecer para o nosso telespectador aí? A Autocar está com ofertas especiais para quem passou o Réveillon, passou no novo e quer trocar de carro, e a Autocar está aqui para atender vocês. Estamos com a oferta da semana, esse Corolla Shay 1.8 manual, bancos de couro, completaço. É o carro para a família mesmo. Ele está em oferta por R$ 20.900. Apenas R$ 20.900. Na parte de financiamento, ou eu tenho o carro, posso dar na entrada, tem essa negociação? Tem essa negociação. A Autocar recebe o seu usado na troca e financia até 60 meses para você. Viu só? Então, para você que quer trocar de carro, vem aqui na Autocar Multimarcas. Qual o telefone daqui, Wagner? Autocar Multimarcas, Passo Fundo, telefone 3313-0121. Então tá certo. Vem conversar com o Wagner. Tá esperando por você.